O papel da geometria na matemática. A geometria é uma das áreas mais antigas e importantes da matemática. Seu papel é fundamental na compreensão e aplicação de muitos conceitos matemáticos, além de ter uma ampla gama de aplicações em outras áreas do conhecimento. A geometria é o estudo das propriedades e relações dos objetos geométricos como pontos, linhas, planos, ângulos, polígonos e sólidos. Ela é responsável por estabelecer as bases para o estudo da matemática em geral, pois suas propriedades e relações são fundamentais para a compreensão de outras áreas, como a álgebra, a trigonometria e a geometria analítica. A geometria desempenha um papel importante na construção e compreensão de modelos matemáticos, que são utilizados em áreas como a física, a engenharia e a arquitetura. Por exemplo, a geometria é essencial para o cálculo de áreas e volumes de objetos em três dimensões, e é usada para representar e manipular esses objetos em modelos matemáticos. Outra aplicação importante da geometria é na resolução de problemas práticos. Ela é usada em áreas como a topografia e a cartografia, que são responsáveis por medir e representar a superfície terrestre. Além disso, a geometria é fundamental para a resolução de problemas em áreas como a navegação, a aviação e a astronomia. Na matemática pura, a geometria tem um papel fundamental na compreensão de muitos conceitos. Ela é usada para estabelecer as bases da geometria euclidiana, que é a geometria mais comum e se baseia nos postulados e axiomas de Euclides. A geometria euclidiana é usada como modelo para o desenvolvimento de outras geometrias, como a geometria hiperbólica e a geometria esférica. Além disso, a geometria também é usada para estudar as propriedades e relações de outros objetos matemáticos, como as funções e as equações. Ela é essencial para a compreensão de muitos conceitos matemáticos, como a noção de distância e o conceito de limite. Em resumo, o papel da geometria na matemática é fundamental. Ela é responsável por estabelecer as bases para o estudo de outras áreas da matemática, além de ter uma ampla gama de aplicações em outras áreas do conhecimento. A geometria é essencial para a construção e compreensão de modelos matemáticos e é fundamental para a resolução de problemas práticos. Além disso, ela tem um papel importante na compreensão de muitos conceitos matemáticos e na construção de outras geometrias. Questões Qual é a definição de geometria? Por que a geometria é considerada uma das áreas mais antigas e importantes da matemática? Como a geometria estabelece as bases para o estudo de outras áreas da matemática? Quais são os objetos geométricos estudados pela geometria? Por que a geometria é fundamental para a compreensão de outras áreas da matemática, como a álgebra, a trigonometria e a geometria analítica? Em que áreas do conhecimento a geometria é amplamente utilizada? Qual é a importância da geometria na construção e compreensão de modelos matemáticos? Como a geometria é usada na resolução de problemas práticos? O que é a geometria euclidiana e por que ela é importante na matemática? Qual é o papel da geometria na compreensão de conceitos matemáticos como a noção de distância e o conceito de limite? Quais são as outras geometrias que se baseiam na geometria euclidiana? Como a geometria é usada na topografia e na cartografia? Em que áreas a geometria é usada na navegação, na aviação e na astronomia? Como a geometria é usada para estudar as propriedades e relações de outros objetos matemáticos, como as funções e as equações? Em resumo, qual é o papel fundamental da geometria na matemática e em outras áreas do conhecimento?